Gente, boa noite, gente. Eu estou por aqui clamando o nome de Jesus misericordioso. Nesse dia 23 de junho de 2023. Véspera de São João. Aqui tá só o claro da fogueirinha, gente. Gordo Som, Rio Real, Bahia, palco, som e luz. Nosso amigo Gordo Som, o telefone é 999 20 24 20. Gordo Som, Rio Real, Bahia. Joãozinho Material de Construção, na cidade de São Vicente, Paraíba, o melhor e mais barato material de construção. Nosso amigo Joãozinho, do Material de Construção. O que é que você diz, pai, dessa bomba? Virgem Nossa Senhora, Igor, pelo amor de Jesus. Deu por visto o tio. Mandar um alô, Rui Bagano, pra tu aí na Rádio Diamantina do Morro do Chapéu, Bahia. Grande Rui Bagano. Adonis Pneu Forte da cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte. Mais barato. Oficina vulcanizadora do estado do Rio Grande do Norte. Nosso amigo Adonis Pneu Forte. Esse eu garanto, esse. Eu confio. Adonis, você estiver vendo esse vídeo, não esqueça, quando você vir quinta-feira, você trazer minhas bolachas, Adonis. E o sal, não esqueça não, Adonis. O sal e as bolachas, Adonis. Mandar um abraço aí para Nessi, a esposa do Maroca em São Vicente Siridó, sua filha Juliana. Vou mandar um abraço, Igor, para Dona Laura no sítio Santa Cruz de São Vicente Siridó, a sogra de nosso amigo Beg, a avó de Rosinha. Não é assim, Igor? É. Vou mandar um alô para seu Hamilton, em Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco. É em Santa Cruz, né? Ou é em Caruaru? Caruaru. Em Caruaru, Pernambuco. Vou mandar um alô também, Igor, para Zé Firmino de Patos, mas tá em Santa Catarina. Zé Firmino, cuida da tua reciclagem aí, cara. E eu vou comprar, Zé Firmino, José Firmino, o shampoo que você disse pra caspa, viu? O Palmolive. Olha essa bomba. Vou comprar, Zé Firmino. Você é de Patos, mas você tá em Santa Catarina, meu amigo. Conectado no meu vídeo. Patos Pinhai. Mandar um alô aí pra Rogério, na cidade de Patos, Ana Emília e seu filho Henrique. Menina, por caridade, isso é um tiro, essa bomba. Só tá dentro da... Igor, vai lá virar o milho. Tua mãe deixou o milho no fogo, Igor. Gente, para ver esses vídeos, se inscreva no canal Benedito Silva, Igor dos Oito Baixos. Deixe seu like e compartilhe, gente. Gente, vou mandar um alô aí para Bosco do Brego, sua esposa Maria Aparecida, na Fazenda São Gonçalo, no estado do Pernambuco. Vou mandar um abraço aí pro Pernambuco, para meu amigo, seu Otávio. Seu Otávio, gente, é uma figura. Vou mandar um abraço para o seu Edmilson aí da Companhia de Energia em São Paulo, sua esposa Maria. Seu Edmilson, meu querido, era pro senhor estar hoje aqui, mas eu aqui, pra gente comer um poiquinho assado, Caiu, milho. tomar uma cervejinha. Cadê o senhor, seu Edmilson? Que não apareceu, meu velho. Tô por aqui sozinho, jogado pras cobras. Mas tô muito feliz, graças a Deus. Hoje é dia 23 de São João, de junho de 2023. Vou mandar um abraço para meu amigo Naldo. Naldo, gente, é aquele homem que tem o... Como é o nome dele? Naldo Vida no Cariri? Naldo Vida no Cariri, filho de Alonso de Baro. Grande Naldo, que Deus te proteja, Naldo. Deus te aumente teu canalzinho.
Te livre do zóio grande, Naldo. Jesus te abençoe, Naldo. Afinal, fé. Quiser aparecer por aqui, Naldo, pra gente tomar um café, bater um papo, as portas tá abertas, meu amigo. Eu sou que nem coração de mãe, Naldo. Eu faço vídeo com todo mundo. Eu faço vídeo com a Record, com o SBT, com a Globo, com a Band, com a Manchete. Faço com Maroquinha, faço com o Naldo, do Filho do Cariri, faço com o Naldinho. Faço vídeo com todo mundo, gente. Eu quero que o povo cresça, mostrando meus conteúdos. Vamos soltar essa bomba pra Jesus, quando dá, é pra tudo. Igor, tem paciência com essa bomba aí, que a explosão é muito grande. Menina, por caridade. Pio o tamanho dessa bomba, menino, que quer soltar. Meio quilo de porva. porra. Me diga uma coisa, meu amigo José Firmino, da cidade de Santa Catarina. Pio o tamanho dessa bomba, Zé Firmino. Você é de Patos, mas tá em Santa Catarina. Me dê um conselho, pio o tamanho dessa bomba que quer soltar. Menina, por caridade. Anelão bonito. Ô, anelão bonito, Zé Firmino. Pia, tu não tem, Zé Firmino, uns anel bonito desse. Pia a hora, Zé Firmino, de Patos, mas tá em Santa Catarina. Pia a hora, ó. 8h37 da noite, marcado nesse Oriente. Oriente. Isso aqui não é um Oriente, isso é um Oriente. Beleza, Zé Firmino? Você não disse que eu não falava em você, eu vou abusar você agora. Olha o preço dessa bomba. Olha o preço dessa bomba, Zé Firmino. Tava nela esse like, olha, esse lacre. 10 conto. Volte sempre, tá dizendo aqui. Ô linda flor, linda morena, Campina Isso Grande, é minha Borborema. Isso aqui, gente, foi um simulacro da imagem de Aparecida que Igor fez. Eu não sei desenhar não, mas... Ô, Igor danado. Ixi, Jesus. Como é o nome da música, Igor? Do Estéreo Nordeste que tu tava aprendendo? É bom fazer assim. Como é que começa, Igor? Quando eu tô perto do meu olhar matador, acariciando o olhar que tanto amo. O brilho dos teus olhos faz meu coração roer. O amor é um bichinho que me faz enlouquecer. É bom fazer assim, é bom fazer assim. Eu vou dando amor pra ela e ela dando amor pra mim. É bom fazendo assim, é bom fazer assim. Eu vou dando amor pra ela e ela dando amor pra mim. Cada beijo é um suspiro no meu peito. Cada olhar é um calor no coração. Na mesma cama eu te amo e tu me ama. Daí a pouco tá morrendo de paixão. É bom fazer assim, é bom fazer assim. Eu vou dando amor pra ela e ela dando amor pra mim. É bom fazer assim, é bom fazer assim. Eu vou dando amor pra ela e ela dando amor pra mim. Cuidado com essa bomba aí, que esse não é brinquedo não. Menina, por caridade, eu faço que nem Zé Vitorino. Menina, por caridade, isso é um horror, uma bomba desse tamanho. Soltar dentro da fogueira. Se lasca. Menina, mas que chapéu bonito, Igor. É nada. Nelô. Nós dois na cama, eu te amo e tu me ama. Daí a pouco tá morrendo de paixão. Olha que é bom fazer assim, é bom fazer assim. Eu vou dando amor pra ela e ela dando amor pra mim. Bora, Ney de Maringá. Quero ver se em dezembro você não vem, Ney, pra nós botar uma farinheira aqui, Ney. Você disse que ia plantar maniva de macaxeira e de roça, de maniva, de mandioca. Quero ver, Ney, se você vai fazer essa farinheira mesmo, viu? Ney da cidade de Maringá, o esposo de Jane. Alô, Maringá, no Paraná. Ney hoje, gente, me mandou um vídeo. Bonito é esse. Limão com gelo e velho barreiro. Esse
aqui é bonito. Em breve, Ney, nós estamos tomando esse velho barreiro, viu, Ney? Da cidade de Maringá, no Paraná. Não sei como é perguntando. Foi o que isso no dedo? Se for o que no teu dedo, Uma Igor. martelada. Vou mandar um abraço para Aloysio Fuá. Mas veja bem, gente, só quem pode chamar ele esse nome de Fuá é eu. Fuá. Que ele é meu amigo. O outro caba se chamar negócio de Fuá, ele dá um murro na cara do caba. E olha que é o caba dos braços mais grossos que eu já vi na minha vida. Aloysio Fuá. Chama Aloysio Fuá eu. Que ele é meu amigo. Mas outro caba não chame não. Vou mandar um abraço para Aloysio. Segura aqui, Igor. Grande Aloysio Fuá, sua esposa Nelly, no sítio Arcanjo. Ah, Igor, tu vai mais pra lá, Igor? Não Tu foi? deixou me queimar, Igor. Não, é porque o ferro caiu. O ferro caiu, o ferro caiu. Isso é um assador de mim bonito, é, Igor, pia? Bem pretinho. Menina, por caridade, como é comida esse presta, Ney, de Maringá? Ô, Ney, me dá um conselho, Ney. Esse menino sabe assar mim, Ney, pia, Ney, tu não tem coragem de botar o dedo na brasa. Foi, mas rapaz, que botou o ferro, mas não entrou o ferro. Ney, tu já botasse o dedo numa brasa, Ney? Bota eu, que a minha mão é grossa, Ney. Pia os calos, Ney. Isso é mão de nordestino roxo, Ney, de Maringá, Menina! no Paraná. Maringá, Maringá, quem foi que te disse que daí tu partisse, tu abriu meu coração? Como preto, pai, para dizer que você... Felicidade foi embora e a saudade no meu peito. Desse jeito é por isso que eu amo. Bora, Ney, comer milho queimado, Ney. Quanto mais preto, mais melhor. É. Mais doce é. Menina, por caridade. Quer não, Igor? Não. Já comi uma pamonhada. E a chapa tá causando sucesso. Tá. Mas tá bom. Então agradecer a Deus. Gente, se inscreva no canal Benedito Silva, Igor dos Oito Baixos. Deixa o like, compartilhe. Beijos e abraços e fui!